consciente, responsável e perseverante, resultado do esforço bem direcionado, visando conhecer-se a si mesmo, conduzi-lo-á à autoiluminação e, consequentemente, à libertação das amarras constritoras de sua consciência. Eu sou Sebastião Camargo, começa agora mais um programa exemplos não nos faltam rogamos ao Senhor supremo a onisciência infalível a onipresência inegável onipresença inegável a onipotência incomparável ao Cristo de Deus, como essência que nutre e norteia as nossas consciências, ao Cristo interior, responsável por nossa realidade, para que possa criar a ambiência em nós e em vocês, internautas, telespectadores, César Ayala. Que estão possibilitando que esse momento, juntamente com tudo e todos os seres, às emissoras parceiras, as empresas parceiras, a todos os colaboradores em todas as dimensões do ser e do saber, do mais ínfimo ser ao mais elevado astro, a nossa gratidão eterna. Então hoje. Esforço bem direcionado. Vou relembrar a vocês o enredo inicial que começamos outro dia. A máxima das máximas a cada um conforme as suas obras. A parábola dos talentos. O que fizestes dos filhos dos talentos que te confiei? os potenciais inatos, que é os talentos que promovi e os recursos latentes, os talentos que serão confiados ou que nos foram confiados. Com isso a construção das duas esferas do ser: a consciência profunda e a consciência periférica. E a nossa intenção e proposta é sempre fazer o máximo com o mínimo, sem desperdício de qualquer coisa e sempre o aproveitamento total e fidelidade na ação com esses talentos, com esses recursos e sempre ter consciência que estamos na posição de mestre ou de discípulo ou as duas coisas, porque sempre somos mestres para quem nos antecede ou quem está na retaguarda, e somos discípulos de quem está na vanguarda. E compreender que somos um. Somos sempre a soma de muitos. Expressamos milhares de criaturas e milhares de criaturas nos expressam. Não somos um como corpo, perispírito, a mente, todo esse universo com a nossa consciência. O nosso todo com todos os seres, uma só unidade, um só rebanho, um só pastor. Depois falamos da individualização, que é a sombra de muitos, formando uma só consciência, e da individuação, que é o supra -sumo, a sublimação dessa consciência. E a viagem do autoconhecimento, entendendo a nossa anatomia, até a autoiluminação, passando pelas etapas intermediárias. E o último programa, aprender a abrir, a folhear, a ler o livro oculto em vós. E hoje o esforço bem direcionado. E as próximas etapas, para que você possa prestar atenção no enredo e já ir pensando, vamos fazer no próximo programa a viagem do éter cósmico, que é o início lá das tarefas do princípio inteligente do universo, até o éter físico, até o plasma, o suprassumo que nós chamamos de energia neutro, que vai compor tudo aqui no mundo físico. E depois, da matéria tangível, que é a matéria física, até a matéria psi, que é a matéria que vai formar o perispírito, a edificação e individualização da própria alma, como ser imortal, rumando para a angelitude. E depois, falar das estradas, que são frequências. E do que conduzimos por essas estradas que são as vibrações. Então, frequências e vibrações. Programa de número 15. Depois, as leis. Quais são? As leis de progresso, que rege o crescimento horizontal, e a lei de evolução, o nosso crescimento vertical. E mais além. Os tempos são chegados, é a hora de prestarmos conta. Quem comigo não se ajunta, espalha, disse-nos Jesus. Na sequência, o mundo de regeneração e o repatriamento dos renitentes. Os renitentes que estão no físico não adentrarão no perispírito. Os que estão no perispírito. Renitentes não entrarão no mundo mental ou o ser, a alma encarnada, se todo o seu conteúdo está perturbadinho, às vezes ela inteira pode ir para um outro cenário. Mas os que já se sublimaram em parte, somente as partes podem retornar para o inconsciente ou trabalhar na próxima etapa no subconsciente. E assim por diante. Recapitulação e promoção dos degradados, porque nós retornaremos para arrebanhar as ovelhas perdidas. O filho pródigo que foi ter a sua experiência por não querer obedecer às diretrizes de nossa consciência. E agora vamos ficar. Trabalhando e esperando o seu retorno após a recapitulação. E por fim, vigésimo programa, o festim de núpcias da nova era. Tanto em nós, o mundo de regeneração em nós, ou no planeta, o mundo de regeneração planetária. Agora respira fundo, vamos na câmera lenta. A Elizabeth Henrique com outros colaboradores ficaram seis meses estudando só o parágrafo, parágrafo que fora lido inicialmente. Então há na obra o livro dos Espíritos nove leis morais que para desmembrá-la desmembrá-las Deu origem ao Evangelho segundo o Espiritismo. E a décima lei moral foi sugerida por Allan Kardec ou Hippolyte Leon Danizar Ribeiro. que a espiritualidade aqueceu lei de justiça, amor e caridade. Sintetiza as nove. E a primeira lei é a lei de adoração por intermédio da qual reconhecemos a paternidade cósmica e nela as suas três potências onisciência, onipresença, onipotências, onipotência. Então as três potências primordial, a suprema sabedoria, e estar presente em todas as coisas porque tudo que existe são expressões de Deus então Deus está em nós e fora de nós ele é tão perfeito que nos criou dentro dele porque não tem outro Deus nem espaço fora dele e ao mesmo tempo ele dentro de nós e se ele trabalha sempre e Jesus trabalha também, nos convida a serem seus imitadores. E se é assim, a segunda lei das nove leis lei do trabalho. Então, o máximo que podemos, por ser a cada um conforme suas obras, agora a gente vai viajando desde o início pedir trabalho que normalmente chamamos de bênçãos, que Ramatiz e Emmanuel narra, benção, bênçãos significam oportunidades de trabalho no bem. Se a oração, hora de ação, é louvar, pedir e agradecer, gratidão é o trabalho em si. Joana de Andes narra que um grão de trigo... E quer agradecer a Deus, ele se deixa matar para transformar-se em pão. É o nosso processo de transformação, que é o da parábola dos talentos. Transformar dois em quatro, cinco em dez, multiplicar. A terceira lei, lei de reprodução. Nós vamos reproduzir alguma coisa dos livros ocultos que estão na vanguarda. Lei de reprodução. A quarta lei de conservação. Então, se eu reproduzir para criar potenciais inatos a partir de recursos latentes, agora lei de conservação. A consciência profunda com esse patrimônio inato, e aqui a consciência periférica usando os trabalhando recursos latentes. Lei de destruição, que é a que nos garante o processo de individuação. Desmontar uma situação para reorganizá-la num outro formato. É a quinta lei. Lei de sociedade, entender que nós somos uma sociedade organizada, psicobiofísica, moral e espiritual. Mas que precisa progredir. Sexta lei, a lei de sociedade, sétima, a lei de progresso, tanto na horizontal, e agora vamos colocar progresso e evolução na vertical também sempre nessa sociedade fazendo o máximo com o mínimo, fidelidade na ação, somos sempre mestres e discípulos, somos um. Porque a oitava lei é a lei de igualdade. Todos tivemos a mesma origem e teremos a mesma destinação. Não existe ninguém melhor do que ninguém e todos precisam do esforço bem direcionado. Somos uma individualização individuando-se, viajando do autoconhecimento à autoiluminação, aprendendo a abrir, a folhear, a ler o livro oculto em nós, num esforço bem direcionado. Então, o trabalho consciente, que não é só trabalhar. Eu preciso ter consciência daquilo que eu estou fazendo. Senão eu posso usar o energismo e não fazer o máximo, com o mínimo, coisa nenhuma. Não transformar dois talentos em quatro. Nem cinco em dez. Então, o trabalho consciente. Então, além de trabalhar, trabalhar com ciência do que está fazendo e com responsabilidade aqueles que eu estou conduzindo responsáveis por ele e perseverança no processo de sublimação. Então eu vou trabalhar com consciência, com responsabilidade, com perseverança. E tudo isso é o resultado de um esforço bem direcionado no trabalho, consciência, com responsabilidade, perseverança. Visando um objetivo, e o objetivo é conhecer autoconhecimento, conhecer a mim mesmo, autodescobrimento, a anatomia, a fisiologia do ser mortal que somos, o processo de autocura, de autorealização e de autoiluminação. Então esse esforço bem direcionado visando conhecer-se a si mesmo vai conduzir-me do autoconhecimento à autoiluminação e, consequentemente, como acréscimo à libertação das amarras constritoras de nossa inconsciência, às vezes de nossa subconsciência, talvez, dessa consciência que somos a caminho da angelitude. Esforço bem direcionado. Vamos ver se você quer pagar o preço. O seu corpo é o seu veículo. Ou o nosso corpo é o nosso veículo, um instrumento de trabalho por aqui. Nós nos valemos dos cinco sentidos: da visão, da audição, do tato, do olfato, do paladar. Para relacionar com a vida, com as leis. E ao mesmo tempo, outros sentidos: a inteligência, o poder imaginativo, a capacidade criativa, os sentimentos. Com a inteligência, o poder imaginativo, com a nossa memória, a inteligência nos três níveis, intelectiva, emotiva e espiritual. Nós vamos calcular, catalogar, comparar e analisar as possibilidades. Para selecionar, eu vou calcular as possibilidades incontáveis. Depois eu vou catalogar as probabilidades possíveis. Depois vou compará-las. Qual vai ser a primeira, e depois seguida pela outra? E vou analisar como farei. Para que entre em ação o livro oculto. Porque esse mecanismo construiu os sentimentos e agora criou a ambiência para que eles possam atuar. E os sentimentos que são as virtudes, os sentidos eternos, imortais, inteligência abstrata, o amor vivenciado, o emocional superior, mental e emocional superiores, o campo intuitivo, que é as próprias virtudes, nascidas do emocional e do mental superiores que formam o coração no espírito, que dá nascimento às virtudes, essa capacidade criadora, e ao mesmo tempo viajando rumo à consciência profunda. Então, expressando a superconsciência, esses sentimentos vão criar a realidade. Edificar a realidade, alimentar a realidade, iluminar. Então a razão calcula, cataloga, compara, analisa. E ao mesmo tempo, os sentimentos cria, edifica, alimenta e ilumina. O esforço bem direcionado. Essas duas sequências são de Emmanuel e vai constar no segundo livro. E relembrando, na razão eu tenho a inteligência nos três níveis, o poder imaginativo, que vai funcionar de acordo com a inteligência. A capacidade criativa, que é o pensamento, que vai ser acionado pela capacidade imaginativa, que é acionada pela capacidade intelectiva, emotiva e espiritual. E com a capacidade de consultar a memória para a construção do vir a ser. Criou a ambiência, o Cristo se acheca. Criamos o espaço, a ambiência, e nos dispomos a ser permeado pelas suas virtudes. E Ele vai enviar as suas virtudes, que vão personificar-se, qualificando os pensamentos em pauta, ou gestando e qualificando novos pensamentos. Para criar a realidade que propomos, para edificar essa realidade, sequentemente, para alimentá-la na perseverança, na sequência, para iluminá-la depois. Porque ela vai viajar do âmago do ser à periferia, como fizera Jesus, vindo do Cristo, que veio. Da força suprema do cosmos. Eu estou aqui, Jesus manifestando o Cristo, dizendo: Eu estou aqui cuidando dos negócios de meu Pai. Eu só faço a vontade do meu Pai que está nos céus, na consciência. Não sou eu quem faça as obras, Ele as realiza através de mim. Inspire, se acalme, se é a cada um conforme as suas obras. Se nós somos multiplicadores de talentos, criando potenciais inatos, agindo sobre os recursos latentes, ou transformando recursos latentes em potenciais inatos. Na construção das nossas duas realidades, do que é eterno em nós, do que é transitório. E procurando sempre fazer o máximo com o mínimo dos recursos que nos forem ofertados, quer seja pela nossa consciência, a realidade interna ou pelas realidades exteriores. Fidelidade na ação como Acabei de dizer com Jesus: só faça a vontade do meu Pai que está nos céus. Estou cuidando dos negócios dele. Não sou eu quem faça as obras, ele as realiza através de mim. Mestre, eu sou. Bom, só o Pai. E se ele é Mestre, nós somos discípulos. Somos um, eu estou em vós. Vós em mim, eu no Pai, Ele em mim. Somos uma só individualidade. A caminho da eterna, da perene individuação. Tudo cresce e evolui. Viajaremos do autoconhecimento, conhece-te a ti mesmo e conhecerás a verdade. Conhece a verdade e ela te libertará. Processo de auto-iluminação. Aprendendo a abrir, a folhear, a ler o livro oculto em nós, que nos dirá o que já fomos e o que seremos. Ensinar-nos a tudo o que ainda não sabemos. E sempre nesse esforço bem direcionado, viajando do éter cósmico ao éter físico. Da matéria tangível à matéria psi, construindo frequências e transportando vibrações, sobre a regência da lei do progresso, na horizontal, construindo o transitório para levá-lo para a eternidade, na evolução vertical. Cientes e conscientes que os tempos são chegados, Vinde a mim, todos vós, na construção do mundo de regeneração em nós e fora de nós, num processo de recapitulação e promoção dos retardatários, conduzindo-os para o festim de núpcias, no qual eles permanecerão se vestir a roupa nupcial, porque quem conosco. Quem comigo não se ajuntar, espalhar-se-á, ou eles espalhar-se-ão. Inspirem, se acalmem. Esforço bem direcionado. Se eu quero, eu penso. Se eu pensar, ajo. Se eu agir, vou interagir e permutar eu vou evoluir com a vida de relação gratidão a vocês internautas telespectadores césar ayala emissoras parceiras empresas parceiras colaboradores que cuidam de nossas redes sociais que nos ajudam na correção gramatical do nosso trabalho dos livros que nos ajudam na propagação da mensagem que são tantos a Pamela Ulio cuida do, do Telegram. A Marcela Lima, do YouTube. A Marcela Lemos, do Instagram. A Neuza Marques, do Facebook. O Fernando e Ajussara Rocha, do site. E assim vários outros, o Anderson Silva, dos Flyers para Divulgação e do Projeto Imagem. Deus multiplique milhões de vezes o gesto de cada um, desde aqueles que vibram, torcem, compartilham e propagam os vídeos, aqueles que nos sustentam com a parte financeira também. A tudo e a todos, do mais ínfimo fascículo de luz ao mais elevado astro. Namastê.